cabe em duas. Você faz com medida? É medida. Seis canecas você vai fazer? Uhum. Nossa, é um litro, biscoito, né? Biscoito pra burro, hein? É um litro. É um litro, porque se tiver pra caneca, dá um litro aqui? Caramba. É um litro, Giovanni, a caneca é cheia. Ah? É, cheia um litro. Ah. É, acho que também um litro é a caneca cheia. É, cheia. Esse polvilho o senhor que comprou, seu carinho? Eu comprei agora. Mas é algum polvilho especial ou não? É bom. É bom, o senhor já sabe que é bom. É bom. É fácil, né? Aí ele escolhe bom para fazer, né? É azedo ou doce? Azedo. Não. Eu sempre ouvi. Você vai esquentar a água, Giovanna? É, que é a goma. A goma que você vai fazer. Essa que é a goma. Ah, isso é que você chama de goma. E aí, vai ferver isso aí, Giovanna? Como que é? É ferver. Vai ferver? Isso. Virar uma última cola. E isso aí você vai jogar em cima do polvilho? É, em polvilho. E aí depois você amassa com a mão. Uhum. Vai o ovo, o óleo. Ovo, óleo e sal, você falou. Isso. Olha, eu nunca vi fazer desse jeito, não. Não, é espremido. Vou botar aqui pro espremo. Interessante. Eu já vi jogar água quente, mas não assim. É, então, mas esse um é que... Que é só pra água, né? É de palha, né? Que faz muito mais pra cima. Ah. Gosto diferente. Seu Carlinho, o senhor sabe fazer isso também, não? Ah, isso eu não aprendi não, cara. Isso não? Não. Então você vai aprender agora. Não, eu vou aprender não. Porque a gente não tá sozinho, né? Então é difícil fazer. É, mais complicado. Essas coisas tem que fazer... Quando tem muita gente. Fazer no forno grande, fazer no forninho, você não gasta muito gás no forninho. Verdade, Então, então não compensa fazer não. Ô Giovanna, você falou que você aprendeu isso aí na internet? É. Então, antigamente a turma fazia com gordura de porco, né? Então esse é um que você quer... Esse vai fazer de porco. É, com gordura de porco. Mas criar óleo, porque... Mas não fica muito diferente com gordura de porco com óleo? Ah, fica. Fica, né? Fica. Com gordura, é mais gostoso. Uhum. Opa, já engrossou, né? Fica a goma. Nossa, é uma goma mesmo. Agora que eu entendi o que é essa goma. Isso não parece que é o biscoito não cresce. Como é que é? Se não parece a goma, o biscoito não cresce. Ah, não cresce. Vai crescer. Ah, agora você vai jogar água fria, não? É. Medido também, não? Não. Não. Agora não meço, não? Agora vai até dar o ponto, até, né? Até ficar uma massa mole. Certo. Você botou quanto? 4? Tá, é que é um copo litro. Isso aqui eu coloco menos porque ele tá ficando muito gordo. Eu fiz 4 copos só. Eu dei ovo. O ovo é um ovo por litro também. Só que eu coloco menos. No trabalho não precisa colocar muito. Ah, é? É. Fica bom a mesma coisa. Mas deu gordura assim, ó. Óleo. Ops, sou. Não, deixa eu. Pode passar. O senhor foi tirar o ovo de baixo da galinha? Fui. Lá do ninho, aliás. Lá do ninho. Tá com limpinha. 5 ovos? É, que bom. 5 ovos. Ó. Tá tudo limpinho, cavalo. Você viu um? É que deu um, é tudo lá mesmo. O ovo você põe por medida, né? O quê? O leite? Não, é até ficar muito mole. É, tem, mas. Ah, é bom se quiser. Tá bom. Agora é quanto precisar para chegar no ponto, né? Oi? Agora de leite é o quanto precisa para dar no ponto. É. Dar o ponto. É que se não quiser colocar leite, não precisa. Mas eu gosto de colocar porque o biscoito não é macio. Mais macio? É. Mas meio sequinho. Nossa, esse ovo tá com uma cor linda, hein? Vermelho, né? Olha. Você mora aqui na roça ou não? Moro pra Neneco. Ah, perto da ponte ali? É, mora em cima. Pra Neneco. E você nasceu onde? Aqui mesmo, nessa região? Não, mais Brochado. Ah, Brochado. É, minha mãe e meu pai moram lá.
E você já morou na cidade, não? Não, nunca morei, não. Não? Não. Nem quer? Não. Não? Por que você não quer? Oi? Por que você não quer morar na cidade? Ah, não. Ah, não? Aqui tá bom. Aqui tá bom. É. Mas na cidade é gostoso, né? Mas já me acostumava a morar na roça, né? É. Vai colocando até dar, né? Ah, é, até. Agora eu vou pôr aqui, agora eu vou pôr água. Vai ficar por água. Quer ficar molinha, Tomás. É. Sal já foi? É uma colher por litro também. Uma colher do quê? Por litro. Mas colher do quê? Uma colher de sopa. De sopa. Ah, colher de sopa. Isso. Tá. Não, é. Olha, esse jeito é diferente, né, Cal? Também não conheço, não. Também não conheço. Esse sistema de fazer a coma e jogar. Não, olha. Eu já tinha visto falar, mas nunca tinha visto, não. Mesquinha, então, é espremido num saquinho. Ele faz aquela. Como se fosse. É, um saquinho de açúcar. Como se fosse um creminho. É, mas por que é creminho de burro, né? É. Você faz um bolo assim para. Nem espremendo, né? Fazendo. Que cara, você é pouco, pra boa. Eu tá na hora que for. Ah, tá bom. Tem que terminar primeiro. Bom, mas então aí vai ficar um pouquinho mais mole que isso. É, mais mole que isso. Tá, vamos acender o fogo lá então? Então, depois a gente vê que jeito que é o ponto. Obrigado, Giovana, por enquanto. Tá bom. Fogo. Ah, a lenha já tá aí dentro? Já tá. Ah, você já deixou no jeito. Não, mas vou te pegar uma. Seu carinho já deixou tudo na agulha. Como é que chama isso aqui, não? Alecrim. Olha o cheiro. Okay. Ficou olhando alecrim. Oh, nós estávamos olhando alecrim ali. Oh, esse é vassoura alecrim. Vassoura alecrim, né? É. É melhor para varrer? É a própria, né? A própria, né? É a própria. Mas é remédio para alguma coisa também, não? Não. Esse é vitamina, remédio para as abelhas, né? Para as abelhas. É, as abelhas ficam tudo rodeando, né? As abelhas gostam do... Puxa o mel ali, né? É. Isso aí é bagaço da cana que seu pai rapadura, né? É, era rapadura. Vou fazer um pouco de rapadura. Saiu o biscoito daqui a pouco. Seu Carlinho, quanto tempo? Uma hora para esse fogo ficar quente? Ah, não, eu queria ver que é o máximo mais meia hora. Meia hora só? É. Ah, eu pensei aqui que ia demorar mais. Você andei aqui que quer pegar fogo na lenha, meia hora, meia hora. Não, eu pensei que ia demorar. Ah, deve ser como assim, uma meia hora, né? Sei. E aí, mas passar depois é mais um. Passar, não sei o tempo, Chico. Acho que é menos. É menos? Acho que dá menos, é. Porque esse bucatinho é massinha fininha, né? Ah, então vai pouco tempo mesmo. Massinha fininha. Pô, eu trouxe biscoito de polvilho pro senhor comprado, que vergonha. Aqui nós vamos fazer um bem melhor. Não, mas o Chico não acha a mesma coisa. Não, não é a mesma coisa, claro que não é. Mas tu de polvilho? Não, mas o meu que eu trouxe é industrial, né? Ah, já? O seu é caseiro, é. É caseiro. Mas tudo caseiro mesmo, fazendo, não faz em casa, né? Não sei, mas uma casa muito grande virou, chama fábrica. É, vê fábrica. Nossa, aqui é fabriquinha pequenininha. Essa aqui é fabriquinha pequenininha. É, pequenininha. Ai, é. Como que o fogo é bonito, né, gente? O fogo é vida. É fogo, água, né? Fogo, água, o barro. Vou matar uma mesa pra que é? Ah, pra ir ajeitando, né? É pra fome, isso põe. Pra fome, aquela mesa que nós almoçamos, né? Não, essa aqui. Ah, essa aí? Eu vou lavar, eu vou ficar. Aí, Fernando, agora vai ter que lavar mesmo. Não vai escapar da pedra, de lavar a pedra. Não vai escapar de lavar a pedra. Essa pedra é pesada. Senão ia colocar em cima da mesa. Mas por que já não bota o pé antes? Não, eu vou levar. Deixa eu pegar o pé aqui, ó. Não, calma aí. Vai lavar primeiro.
Mas no apoiado no pé não é melhor? Não, mas se nós apoiamos ali é muito melhor. Aí o Fernando tem que fazer força depois do almoço. Coitado dele. É que o Fernando está fazendo um regime. É bom que eu emagreço um pouco. É, academia, né? É. Academia depois do almoço. Não, é que a gente almoça meio pesado. Rapaz, mas eu lembrei da rapadura que eu nunca tinha pegado aquela rapadura novinha, sabe? Nossa, mas é outro negócio. É, o sabor é outro, né? Nossa. E aí, Giovana? Nossa, ela fica muito líquida mesmo. Nossa, nunca vi assim. Não, se é muito mole, dividei a parrama na forma. Mas não muito mole, não muito dura. Tá no ponto agora, né? Tá no ponto. Tá no ponto. Uhum. Aí você coloca dentro de um saco desse de plástico mais duro. Faz um furinho. Na forma. Não precisa nem untar a forma, nada. Não, é bom untar assim. Ah, é bom untar. Não gruda, né? Se não gruda. Tá. E aí, que grossura que é o biscoito assim? Você faz grossura de um dedo ou mais grosso? Ah, eu já gosto também fino. Você gosta mais fino ainda? É. Um lápis assim? É, bem fininho. Grossura de uma caneta, um lápis? É. Não muito fino também, não muito grosso. Tá bom, nós vamos ver como que é. Não muito fino, não muito grosso. É, não. Tá bom. Eu de cara, eu queria um pouquinho mais grosso, um pouquinho mais grosso. Eu já queria um pouquinho mais grosso. Quanto tempo que fica no forno, você sabe? Ah, não sei. É no olho? É fácil fazer. Mas é um pouco fio, fácil e difícil, sabe por quê? Se for um forno muito quente, ele queima. Se for frio, ele não assa. Ele não assa. É, mas certo, quando certo pra fazer. Mas você já fez no fogo de gás ou fez na lenha já? Ah, eu fiz no fogo de gás, mas aqui demora muito assar no forninho. Demora muito assar no gás? Ah, demora muito. É, eu fico acostumado, meu pai faz, né? No caso do meu pai, a gente faz, eu faço massa e ele assa. Ah, ele que assa? É, meu pai que assa. Então, fazer esse biscoito, mas esse aí mesmo, essa massa? É, essa massa mesmo. Essa massa mesmo. É, faz direto. Mas eu calculo que deve demorar uns 20, 25 minutos, será? O que você acha? Ah, é mais ou menos. É mais ou menos isso? É. Nós vamos ver lá então na hora. É, acho que não demora um café, não. Né? Eu vou pedir um favor pra você, mexe um pouquinho na massa pra gente ver a consistência dela. Você falou que ela tá boa, né? É uma massa de bolo, mais ou menos, é, né? Consistência de massa de bolo, né? Uhum. Beleza. Aí, você tem bastante forma pra assar isso? Tem. Tem? Tem. Você trouxe da sua casa ou não? Ah, bom, porque... É a forma da casa do meu pai. De carro foi lá e trouxe. Ok. Então tá bom, agora vamos ver lá o ponto do fogo. E depois nós vamos assar esse biscoito, que eu tô louco pra experimentar ele. Oi? Eu tô louco pra experimentar, porque é diferente. É diferente? O que eu já vi fazer é com a mão que enrola, né? Aham. E esse aí é bem diferente. É a mesma coisa que é um forninho assim, comprado, mas você acha um forno grande, né? Tá. É demais também. Ok. As formas estão aí? Uhum. Nossa, é um monte de forma mesmo. É um monte. Daí foi xuxinho. Ah, essa é forma preta. O negócio aqui é profissional, Cal. E essa leitoa também. Essa leitoa? É. Ah, então já vem com saborzinho de porco. Você vai fazer aqui ou na galera? Ah, faz aqui, é mais bonito. Aqui é mais bonito. Só mais bonito na filmagem, né? Exatamente, o Fernando já tá entendendo tudo. O Fernando no começo era mais tímido, né, Fernando? Já ficou sem vergonha? Porque no começo a gente tem vergonha, né? É. Agora já não. Fala tanto mais. Aquela hora que o seu Geraldo Chica chegou, você ia, eu ia perguntar pra você aquela simpatia, né? Do galho que você pega sem olhar pra trás pra não queimar o coisa no carro de boi. Que parte do carro de boi que queima? É ali onde vai o eixo, né? Tem os cocão e vai o eixo. Uhum. No lugar que é a cantadeira que eles falam. Sei. Quando põe muito peso, os boi andam devagar, não, mas quando anda depressa, pode ser madeira com madeira, vai virando, daí queima, né? Pega fogo. Chega a pegar? Pega fogo. Lavareda mesmo? Lavareda mesmo. Nossa. Daí tem uma simpatia que você pega, vai do lado que tá queimando, né? Você pega um galho de... um ramo de qualquer mato, assim. Pega assim, meio sem olhar, assim, meio... Aí é perigoso sem olhar, hein? Você pega lá assim, né? Daí você vem meio assim, coloca do lado que tá queimando, assim. Ah. Na esteira do carro, no fueiro, qualquer lugar, né? Daí você coloca e sai.
Sai sem olhar pra trás. Sem olhar pra trás. Se o carro estiver pegando fogo... Sem olhar pra trás, vai que, que daí para de queimar. E você fez isso, eu então? Eu já fiz, deu certo. Uma vez só? Eu fiz duas vezes. Duas vezes e deu certo. É, deu certo. Olha aí, ó. Quem passar por essa dificuldade já tem a simpatia certa pra consertar. Deu certinho. Legal, Fernando. Deu certinho. Será que o seu Geraldo te conhece isso, não? Ah, não sei. Quem falou pra mim foi o seu Zé Sverinho. Eu não acreditava, não. Você não acreditava, né? Daí eu fiz, deu certo. Não é difícil acreditar nele, né? É difícil. É. Mas deu certo, né? É, eu até achei que era conversa, piada dele, mas deu certo, sim. Vou perguntar pro seu Geraldo. Ô, seu Geraldo. Oi. Quando o carro tá começando a sair fumaça ali no cocão, no eixo... E às vezes sai até lavareda, você já viu isso? Já. Então, o seu Zé Silvério falou que tem uma simpatia que faz. O senhor já conhece a simpatia, não? Não. Como é que o senhor faz quando está pegando? Ah, eu quando conheço assim, eu pego um carquejo e ponho. O ar guanchuma. Mas simpatia do jeito que ele fala que põe no fogo, eu não sei fazer, não. É, não, nunca fez. Não. Mas o senhor pega uma carqueja... E põe meio no cocão ali. Ah, pra entrar no meio ali. É, aí ele passa no eixo, uhum. Aí ele para de queimar. Você sabe o que eu ia fazer da cidade? Eu ia pegar um balde d'água e jogar ali. Não adianta. Aí queima do mesmo jeito. Aí queima mais aí. É. Como assim com água queima mais? Queima, ele não paga. Que interessante. Ele paga, mas você tocou o carro e andou um pouquinho. De novo ele volta. A madeira fica tão quente que ela absorve a água quase que instantânea. É o problema que faz o carvão, né? Joga água e faz carvão. É. Daí não virar, ele vai queimando de novo. Entendi. É. Olha só, já aprendemos duas coisas. Carqueja e a simpatia do galho. Vai queimar, queima de aparar o eixo, cair a roda. Que isso? É, o meu avô puxava mandioca, o carro de boi, né? E... Tá com 1.200 quilos de mandioca no carro de boi e o carro foi queimando e ele foi embora, chegou lá onde era a fábrica de polvilho lá, tá chovendo, né? Ele deixou o carro lá, vai apagar. Outro dia cedo tá lá a mesa, queimou. Nossa, queimou até mandioca que tava no carro. Ele deixou o carro carregado. Nossa, pelo menos deu pra comer a mandioca, né? Caiu tudo no chão, assim, ó. Caramba. E não tem umas pessoas que preferem aquele carroção que gira assim por causa disso daí, que medo de queimar também? Ah, tem o carroção. Tem uns carreiros que preferem aquele carroção. Que não dá esse atrito, né? Aquele carroção gira, mas ele tem uma peça que põe que ele estraga também. Estraga. Mas não chega a pegar fogo, né? Não. É fogo de tempo. Meu pai tinha um. É com bucha, né? Que ela não é nem rolamento. Meu pai tinha um lastra bucha. É. Aí eu sou com um carroção atrás do banheiro ali, eu nunca fui. Ai, tá bem, como é que eu não vi? Giovana, é verdade que não pode lavar, esfregar, que senão gruda? Oi? Quanto mais lavar e mais cuidar, gruda. Ah, sim. É, porque falaram quanto mais você vai assando, vai assando, não gruda, né? Se você pegar novinha ou se for esfregando muito... Meu cunhado falou novinha, mas dá gruda tudo. É, melhor deixar essa crosta aí, né? Tem que passar o óleo, né? É só o óleo que você passa aí. É, só óleo. É. Pra não grudar biscoitinho. Biscoito na praia de banana. Esse aí é outro biscoito, seu Zé. Eu não sabia que você entendia de cozinha também, seu Zé. O senhor entende também? Ô, louco. A próxima vez, então, eu quero que o senhor faça o biscoito na palha da banana. O José, ele gosta de comer, né, tio? Ah. Oi. José, a gente sabe beber uma pinga. Ah, isso eu sei. Mas pode botar pinga no biscoito também. Acho que evapora tudo, né, problema. Ele ia carregado primeiro, levava um litro de pinga amarrado no carro. É, senão não funcionava. O boiado não puxava. É, o boiado não puxava sem pinga. Tio Zé tá meio... Amanhã vai filmar fazendo a esteira. Amanhã vamos fazer a esteira, é. O senhor sabe fazer, não? Não sei. Já viu fazer, mas para fazer... Eu acho que já fez para mim umas 500 esteiras e eu não aprendi a fazer. Não aprendeu ainda. Não. Até um mistério. Se, conforme o jeito que você pega três taquaras, na outra você pega duas. Conforme o jeito que você pegar, que errar não chega. Não chega lá, né? É, não chega. Thank you.
Ô Didi. Opa. Boa tarde. Falaram que você queria aparecer no vídeo, eu vim filmar você. É verdade? Cadê o Carlinhos? Não, ele falou sério, é? Não é verdade? Ele falou que você ia vir amanhã, mas você veio hoje. Amanhã não posso ir. Ah, por isso você veio hoje. Você chegou na hora certa que vai assar um biscoito aí. Não, mas vou outra coisa, eu tenho pra isso ainda, né? É? Negócio assado. Você trabalha com o quê? Arando terra? Arando. É? Legal. A outra vez que nós vier aí, se ele quiser filmar, você dá um toque. Então, tá bom? Eu falei pro Carlinhos, cara, você fala coisa, mas não lembro dos amigos, né? É isso, sabe? Que ele falou, é. Não, então por isso que eu vi. Você não lembra dos amigos aí? Ah, tô filmando ele agora, pra ele ficar registrado, marcado. Conta a história dele aí, seu Carlinhos, conta a história dele. Não, aí. Eu contei, já. Não, mas você contou, mas não gravou aquela hora, conta aí. Como é que foi? Não gravou. Eu não sei, por que que não perguntou aí, porque... O amigo que arava terra pra mim, pra todo mundo, que nem... Ô, seu Didi, a gente nem na hora, nem esquece tudo, seu Chico. É, né? Ficou muito porque, emocionado com a câmera, né? Porque, nem esquece, porque não só gravou só quando tava entrevistando a gente, né? Então, mas foi ele que ficou emocionado? É ele. Ah, ele falou que você ficou emocionado. É, ele. Pra fazer na hora, muita coisa você esquece. Não, então, mas a gente não lembra tudo, né? Não lembra, é. Você não lembrou dos amigos, não, Didi? É, quem lembra dos amigos, né? Tá certo. Que amigo é esse, né? Que amigo é esse? É parente ainda, né? É parente? Viu, Chico? Eu falei, não, Didi. Não, esse tem plunado, não tem outro plunado, não é o que eu convido lá, eu te convido. Ele avisou, eu fui lá, na fonte domingo, só fui na feira. Ah, ele foi, lá. Ele foi avisar, né? Ele foi avisar a viagem domingo. No dia, esse sábado nós estamos lá em casa filmando lá. Daí ficou de, né, para a terra, se não tem uma terra lá, daí vem o André. Era o biquinho aí, embaixo. Ela gravou o carro de boi com ele passando. É. Então, é isso. Legal. Você passou lá na Panga. Chega, já olha o telefone, veja, já tá. Não, gravou você lá na Panga agora, né? Descendo lá com o Chiquinho lá. Ô, Didi, você mexia com aração antes, quando era boi, não? Desde os 12 anos, né? Desde 12 anos? Então, você era terra, né? Ah, mas então eu quero entrevistar você depois, quando nem mexia com trator ainda, então. Era boi? Nasci sim, praticamente, né? Quando eu era pequeno, meu pai já tinha, né? Já tinha junto de boi? Não, trator. Não, tinha trator. Ah, já era trator. É, trator. Ah, tá, não era boi. Não, trator já era trator. E arava pros outros? Arava pros outros. E pra vocês também, não? Pra gente também, né? Vocês também. Fala o barulho da gente. Aham. Sim, vai, né? Legal. Aí, você nunca morou na cidade? Não, não. Sempre mexendo com aração? Na roça. É. Foi na escola, não? Até o terceiro ano, sabe? Até o terceiro ano. Talvez, né, com 8 anos já trabalhava, né? 8 anos já trabalhava? Já trabalhava, ajudar a criar os mais novos, né? Tá hoje, certo. Hoje mudou tudo, né? Mudou tudo. Porque hoje não quer trabalhar mais, aí custa 17 anos para trabalhar, aí costuma. Costuma, né? E nós, eu também comecei a trabalhar com 10. 10, né? É, aí 10 já anos mais, já estava trabalhando. Mas meu filho trabalha. Então, muito legal. Mas agora diz que eu tenho 18 anos para trabalhar. Não, mas se for filho dentro de casa, não tem problema. O que não pode é você empregar outras pessoas, assim. Nossa. De outros, né? E aí, depois não aprende a fazer nada aí. Não, né? Aprende, né? Vai ficar grande, vai fazer o quê? Não sabe fazer nada aí? Parece que quando fica grande, fica mole. É, mano, o corpo não ajuda mais aí. Então, quando fica grande, aí tem que ir pra faculdade, né? É, faculdade. Mas não tem emprego para tudo aí? Não tem emprego para tudo. Né? Na roça tem, né? Tu vai na roça cuidar da cidade, né? Aí sim vai. É isso aí. Ô Didi, você vai arar a terra agora? Vou arar um pedacinho de carlinho. Agora onde que é lá então? Pimenta aí, José. É? Pimenta aí pra ver se tá bom.
Aí, tá travando. Tá bom, não tá? Provado. Agora. E aí, Cal? Tá delicioso. Tá bom, não tá? Eu acho que mesmo os queimadinhos ficaram bons. Não, tanto outro como esse daqui, ó. Mesmo. Tá ótimo. Pra mim tá bom. E ele é diferente, hein? É. É diferente, é. Esse biscoito ele é gostoso, mano. Bom, agora tem que comer tudo isso aqui pra fazer a segunda fornada, né? É. E aí, seu carinha? É, vai mais um. Como é rápido, né? Deu 15 minutos. É, porque o forno estava muito quente. O forno estava muito quente, né? Vou pegar um bem queimadão. Olha lá, vem aqui. Fica aqui, fica aqui. Ó, eu vou comer um que tá branquinho. Ele fica molinho. É assim mesmo? É assim mesmo, é. Fica mais suzinho, gostoso, branquinho. Agora esse aqui tá mais moreninho. Eu gosto mais desse aqui. Eu também gostei mais do mais queimadinho. É, o branquinho é mais gostoso que o chucão. Mas são gostosos sim, os dois. São. Agora esse aqui é o queimadinho. Todos são gostosos, cada um diferente do outro. E ela é vinho, né? Ela é vinho. É verdade. Acho que esse jeito de fazer, ele fica mais leve mesmo. Ó, aprovado. Giovana, obrigado. Muito bom. Valeu pela receita, gente. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Na fornada, hein? Pode filmar aí, Cal. É sua câmera. Opa. Entrevista o povo aí. Isso é uma responsabilidade. É verdade, não. Não é, seu Carlinhos? Ó, vou pegar mais, ó. Quantos anos faz? Quantos anos, seu Califo, o senhor faz esse biscoito, essa receita? Não, é dela. Essa receita é da internet, Cal. É da internet? É da internet. Já faz que vai lá pra cima aqui, vem ver. Acho que é a primeira vez que ela tá fazendo. É a primeira ou não? Não. Ah, isso, não. Ela já fez com o pai, aqui, né? Aqui na minha casa aqui é a segunda vez. Muito bom. Olha, Léo, meu filho. Tá. E aí, tio Zé? Oi. Tá aprovado o biscoitinho? Tá. Cadê o cafezinho? Vai sair mais tarde? Ele vai vir tarde. E aí, Fernando? E o biscoito, tá bom? Tá bom. Gostou do biscoito? Tá levinho, né? Levinho, tá da hora. E aí, seu Didi? Gostou do biscoito? Não. Tá aprovado? Eita, nós, hein? Quem é o rapaz aí? Esse aí é o Pacheco de manhã que vai dar eu fazer esse cá. Ah, é? É. Aí, como é que é o nome dele? Daniel. Aí, Daniel. Já comeu biscoito lá, Daniel? Não. Prova lá, pô. Já vou lá. Tem um monte de biscoito lá, né, seu Carlinhos? Pô, gostei, viu, seu Carlinhos? Biscoito é bem levinho, bem gostoso mesmo. Chico Abelha. E aí, Cal, filmou lá? Nossa, cara. Filmou o menino que vai fazer a esteira amanhã? Vai, filmou. Legal. Cal, obrigado. E obrigado. Se eu aprovar essa filmagem, você está contratado para trabalhar na Família Abelha. Ô, Família Abelha, tá no coração. Obrigado, Cal. Agora vai sair a outra filmagem. É, vai levar nada. Agora é porque ainda. Olha a biscoiteira, olha a biscoiteira, mas, gente. Agora é porque ainda. Ô, seu Chico. O senhor queria filmar a casa do agora tá limpando um pouco. Quer filmar a casa? Não, mas eu só vou filmar a casa se o senhor mostrar a casa. Não. Então vou mostrar agora. Acende aquele fogão a lenha lá, pô. Acende a lenha? Então você acende pra nós lá? Eu acendo. Tem mais biscoito, não? Não tem, esse aqui hoje. Então o senhor vai mostrar a casa agora, né? Olha que dia. Pode comer, vamos ver aqui. O quanto você comer de biscoito eu vou pagar a ração. Pode comer o quanto der. Quanto comer. Quem morre? Acho que vai ser já não é na cor um quilo.
Um quilo? É, porque ele é levinho. Assim, nossa, então é metade desse pacote, né? Esse é sublimeiro. É, esse... né? Sublimeiro com almoço. Sublimeiro. Ô, seu Carlinhos, a hora que você quiser, eu mostro a sua casa, então. Vamos mostrar. Olha, isso amanhã, vai ter filmar hoje de manhã. Mas... não, vou filmar hoje, porque amanhã vai estar cheio de gente aqui, né? Não, já vou filmar tudo de novo. Então, quantos metros quadrados tem essa casa, seu Carlinhos? 14 metros. 14 não é. É. Não é, seu Carlinhos, 14 é pouco, é mais. Não, não é, 14 metros a casa aqui. É quanto por quanto? Quanto que tem de comprimento e quanto tem de largura? Oxe, agora eu acho que largura... deve dar uns 8 por 14. Não, eu tenho 1 metro, eu acho que eu cheguei na casa de 14 metros de comprimento aqui. Tem... ah, 14 de comprimento. Isso. Mais uns 8, assim. Ah, você fala aqui vai dar o quê? Acho que eu vou dizer 8 por 14, Chico. Tá, então dá mais ou menos 120 metros quadrados a casa. Ah, isso vai reduzir, né? É, casa sem forro. É, tudo bem. Água tá ali na casa. Da onde que vem essa água? Vem daqui da casa do meu vizinho aqui, João Guedes. Mas é de poço ou é de nascente? É Minas. É mina? Minas. É mina de água mesmo. É mina. Então ela vem de gravidade, né? Não, ela vem encanada. Encanada. Isso. Mas ela vem descendo, não precisa de bomba, não. Não, ela vem pro pantalinho dela. Pode beber dela? O lugar é água natural, e essa é, eu bebo aqui. É, eu tô perguntando porque eu já bebi ali do tanque, eu não sabia se podia beber não, direto. Não, mas vai ver, se pode água, beber. Água limpinha. Água é boa, né? A criança aqui da caixa aqui é o que eu uso, eu não uso. Tá bom, tá legal. Aqui é o seu quarto, não? Não, o quarto do meio aqui. Esse aqui é hóspede, quando vem hóspede. Esse aqui é pra hóspede dormir. Pra quem? É pros hóspedes, né? Ah, hóspede, tudo bem, legal. Isso. A cozinha a gente já mostrou da outra vez, mas vamos mostrar de novo. Esse, assim, é aqui que o senhor lava a louça? É, aqui que eu faço meu pão de cada dia. Mas o senhor despena frango aqui também? É, o frango despena na... no tanque lá fora. Aqui na cozinha de fora. Aqui. Na cozinha de fora. Aqui. Já começa agora. Ah, a cozinha de fora é ali. Ah, o carro esquerdo. O isqueiro, mas pega um fogo ali, né? Fogão. Ô, Cal, o que você tá fazendo aí? Tô acendendo fogo ali, né? Mas pra quê? Nós já comemos, já almoçamos? Mas não vai filmar o fogo pegando no fogão? Ah, é pra cenário, é isso mesmo, agora eu falei, lembrei, desculpa aí, viu? Não, ele sabe assoprar mesmo. Ah, você vai... ele foi buscar um bagaço de cana. Já tá certo, né? É, com bagaço de cana é melhor, né? O fogo dele aqui, mas não, foi fogo. Então vamos lá, vamos mostrar o resto da casa. Aqui essa cozinha aqui você usa pra quê? Quando tem festa? Não, essa aqui é mais pra festa. Mais pra festa? É, mais pra festa. Legal. E quando o senhor usa fogão de lenha? Não, eu uso quando festa mesmo, pra mim faz um frango aqui. Faz um frango? Um frango, cozinha, por exemplo, faz porco. Mas o senhor sozinho aqui, o senhor não usa ele? Não, eu uso mais lá, cara. Mais lá, né? Hoje mesmo usei aqui. Mas o cafezinho no fogão a lenha... Ah, mas demora. Quer fazer um pra mim, cara? Você quer fazer um pra mim, cara? Ele aceita, né? Não, só pegar um... Ah, pera aí, seu Carlinhos, quem que lava sua roupa? Eu mesmo lavo. É aí, nesse tanquinho? É, nesse tanquinho. Esse aqui é ração. Mas embaixo é o tanquinho, né? É, o tanquinho. Mas o senhor usa ele? Eu uso esse. Eu lavo todos os dias. Esse que salva o senhor, né? É. Que lava sua roupa. É, eu ponho na tomada aqui, né? Ah, o senhor liga na tomada. Tomada aqui, ele mesmo faz tudo. Uma vez por semana, mais ou menos? É, não? Eu tenho uma doada. Mais ou menos, né? É, uma semana. Tá certo. Igual eu, vai usando a mesma roupa quando chega no fim de semana. É, tem que lavar, não, porque agora os baixos já não vai gostar, né? É. Deixa tudo pro fim de semana. Vai acumulando pro fim de semana. Você tem a roupa mesmo, mas lá vem do norte. Legal. Tá vendo que estou fazendo esse trabalho? Beleza. Legal, o quarto que eu tô dormindo aqui. Esse aqui é o quarto que você dorme? É. Nossa, arrumadinho, hein? Ah, gostei. Ó, eu já fui nos quartos de uns homens que é uma bagunça, seu Carlinhos. O do senhor não tô vendo nada. Olha que belezinha, gente. O homem... olha, não tem nada. Não, nada. Tá tudo... mas o senhor não tem nenhuma mesa, nenhuma cadeira ali do lado, nada? Não. Nada? Não. Nada? Não. Gente, eu gostei desse quarto, hein? Muito legal. É o quarto que o senhor dorme. Aqui já é o... o banheirinho. É o banheiro. Água quente de... essa bucha tá muito feia? Não. Vou mostrar. Não tá feia, tá... tá velha. Não tá feia, tá muito feia. Não, é assim mesmo, é a vida como ela é. É. Antigamente não era tomar banho de bucha. Não. O quê? Na roça, igual, né? A bucha é melhor do que essas esponjinhas que eu tô vendo por aí. É, é mesmo, e não... Ô, seu Carlinhos, mas o senhor usa a bruxa ou não? Usa. De vez em quando eu uso, né? Quando tá muito encardido. É, quem tá, vai na poeira, né? É. Fica cheio de poeira, né? Tá certo. Então usa a bruxinha pra dar uma... é. Pra dar umas cartadas, pra tirar, né? O grosso, né? Verdade, né?
Tá certo. Aqui é a sala de visita? Não, essa aqui é a sala. Ah, de televisão. Não, é a sala de visita também. O senhor assiste televisão. Mas quando vem a visita aqui, tem que sentar do lado do senhor aí, então. Mas sempre aqui. Fica... Senta junto? Né, espera lá na cozinha, né, passar. Tá certo. Eu, aqui, seu altarzinho. Nossa Senhora Aparecida. O outro é Santos Bedito, não? É Santos Bedito e... E São Benedito. Legal. E aqui é o seu guarda-roupa? Aqui é o guarda-roupa, que é as penas do... As penas, nossa, a pena do pavão. Do pavão, né? Que legal. Mas por que, que o senhor não guarda a sua roupa dentro do seu quarto? Não, não foi aqui, né, Chico? Não gosta de um quarto? Não, mas não é porque a guarda-roupa, quando comprei, ficou aqui, né? Ficou aí, ficou. O senhor não mudou de lugar. Não, ficou mesmo aqui. E se alguém quiser dormir, tem espaço aqui também? Tem, aqui tem três camas. Tem três camas. Três? É... Três não, duas, né? Tem dois quartos de hóspede, né? É, de hóspede... Não, e a sua? É, tem lá e tem três camas, né? Tem quartos, né? Ô, seu Carlinho, eu não sei se perguntei da outra vez. Cabe mais gente nessa casa? Cabe. Então tá bom. Só isso que eu precisava saber. Não, cabe bastante gente, né? Mas morador definitivo? É isso que eu tô perguntando. Não cabe, não. Cabe? O que vem aqui é que você vem aqui, não, né? Porque quem quer dormir na casa aqui tá respondido na minha casa. Tá bom, que bom. É, que cabe, legal. Gente. Seu Carlinho, é isso então? Terminamos por hoje? É. Até amanhã? Até amanhã, seu Carlinho. Terra arada, taquara cortada, isso, biscoito assado. Estômago cheio. É, mas não, agora quase que eu vou fazer um cafezinho, mas tomar agora. Ah, o cara vai fazer café, é mesmo. Vamos lá. A água tá no fogo, só não sei se ela aquela chaleira lá, ela. Se amei. Vamos fazer uma cena de fogão de lenha hoje, pelo amor de Deus. Pode ser essa. Ei, Chico. Água no fogo. Finalmente uma cena de fogão de lenha. Poxa, o negócio aqui tá meio ao contrário. Quando eu vou apanhar pra frente? Aí, seu Carlinho, olha pra câmera agora. Aí, bonito. Aí, belezinha. Não tem sinal luz, Chico? Não, assim é melhor, sem luz mesmo. Não fica escuro? Não, fica super bonito. Fica muito bonito. É isso mesmo. Deixa eu pegar agora o açúcar. É isso aí. Pronto. Beleza.